internauta, seja bem-vindo a mais um Esquina da Cultura. Bom dia, boa tarde, boa noite. Afinal, estamos para o mundo através da Flix TV, www.flixtv.com.br, a web mais vista do mundo e do Brasil, com certeza. E o Esquina da Cultura, essa esquina onde tudo acontece, é sua, internauta, é nossa. E hoje tem música boa aqui no Esquina da Cultura. Eu tenho o prazer de receber esse grupo maravilhoso, que é o grupo Marcelo de Souza e o conjunto Retratos, que estão aqui já. Tudo bem com vocês, garotos? Sejam bem-vindos ao Esquina da Cultura. Tudo bem, graças a Deus. É um prazer. Já disse que já conhecia o seu trabalho, né? Obrigada. E para nós é um prazer aqui estar com o conjunto Retratos e aqui apresentando o trabalho que nós terminamos agora em 2013, desse do Coração Verde e Amarelo, CD com 16 músicas desse camarada aqui, do Marcelo. Duas parcerias. O Marcelo que já faz parte aqui da casa, né, da Flix TV, já faz parte do Esquina da Cultura. Marcelo, como é que tá a vida? Tudo bem? Em primeiro lugar, a satisfação revela. Eu vou repetir o que eu falei aqui nos bastidores. Você está cada vez mais elegante. Cada vez é uma surpresa mais prazerosa te ver. São seus olhos. Que música para nós é vida. E vida sem paixão não tem graça. A gente tem que viver apaixonado. Claro. Né? E assim, o Alex e eu, a gente compartilha uma paixão musical pelo choro muito grande, juntamente com a rapaziada. E a gente... Eu tinha essas músicas na gaveta. E um encontro casual na casa do Alex, no aniversário dele, a gente começou a falar sobre a possibilidade e tal. E você sabe, assim, a gente sempre pensa que vai acabar em papo de bêbado, né? Conversa ali, fala que vai gravar, depois vai todo mundo pra casa, outro dia acorda todo mundo de ressaca e não faz nada. E não faz Mas, nada. Não, dessa vez, não. Aí a gente se encontrou, o Alex tem uma grande capacidade de persuasão, de organização, falou, não, vamos fazer, vamos trabalhar. Aí eu comecei compartilhar com ele as músicas que eu tinha em casa, o repertório de choro, né, que eu fiz. E aí pintou duas parcerias, fizemos duas músicas juntos, um tributo ao Altamiro, né, Alex? Verdade. E uma música em homenagem onde praticamente nasceu a ideia mesmo decisiva de fundar o CD, que foi no Bar do Gileno, perto da casa do Alex. Jardim Luso ali? Cidade Júlia. Maravilha. Na Cidade Júlia, o famoso Bar do Gileno. Quer ali dizer, foi um ponto de encontro. Tudo começou dentro de um bar, né? Ah, e o pessoal ainda tem coragem de falar que o bar não tem cultura, né, Marta? Ainda tem gente que tem a capacidade de falar que bar não é cultura. O ambiente de bar é muito cultural em várias formas, em vários sentidos, né? E aí a gente faz muita coisa errada. Eu diria que é um escritório muito bacana para se marcar reuniões, né? Embora a gente faz coisa certa e coisa errada, né? As coisas erradas deixa para lá, as coisas certas a gente fala aqui. Alex, mas, fala alguma coisinha aí sobre o retrato e tal. Mas, espera um pouquinho, antes de falar, eu queria já que vocês tocassem alguma coisa, né? Então vamos lá, vamos... Daí a gente continua o papo. Verdade. A primeira, essa música que nós vamos tocar, está nesse disco. Certo. É a primeira faixa, chama-se O Resgate do Benê. O Resgate do Benê. Então... Essa música até tem uma historinha engraçada que o Marcelo fez para um amigo chamado Benê. E o Benê, ele... O Marcelo... Nas andanças lá em Garça, lá, o Benê mora lá, o Benê saía buzinando, passava um cruzeiro vermelho e dava uma buzinada. Passava outra buzinada. O Marcelo acabou pegando esse tema e falou assim, Benê, eu vou te resgatar a qualquer hora. Ele pegou o tema da buzina. Depois de umas 80, Marcelo, cervejas, certo. Né? Certo. E ele pegou esse tema da buzina e ele usou para fazer esse choro. Então, vocês vão perceber, os internautas vão perceber a buzina insistindo toda hora dentro do tema desse choro. Chama-se O Resgate do Benê. Olha só, e antes de vocês tocarem, eu só quero que a produção mostre aqui o CD, o Coração Verde e Amarelo, né? Porque é uma capa muito linda, né? Um coração aqui verde e amarelo. Aqui eu vou pedir para o nosso querido Leandro, que está aqui junto com a gente na Flix TV. Ó, coração bonito. Verde e amarelo. Que lindo isso, hein? Essa capinha, quem fez foi o nosso amigo César Bonfim. Maravilha! Bonita, né? Muito bacana. E também no encarte aqui, aí, ó, dentro do coração, a galera. Ó, que bacana, é gente. Muito legal, né? O Photoshop não ajudou. Não ajudou? Ele não deixou passar no Verdade. Photoshop. Ele quis sair ao natural. Mas vamos lá, vamos ouvir então
é o Resgate de Benê. O Resgate do Benê. O Resgate do Benê, com o conjunto Marcelo Souza e o conjunto Retratos aqui na Esquina da Cultura. Olha só que bacana. Internauta maravilhosa, arrepiou aqui, ó. É fantástico. Marcelo, que sacada essa, né? Uma coisa assim que vem. Fala aí. Opa, desacostumei também. Eu desacostumei, você precisa me chamar mais. Eu desacostumei. Eu tô desacostumando, ó. Então é o seguinte: o Villa-Lobos dizia uma coisa interessante: o músico ele tem que compor de acordo com o seu cotidiano, com o seu dia a dia. Tem que observar, né? Senão a sua música se torna artificial. Então, nas minhas composições, eu tentei trazer coisas que eu vivi na minha vida, no meu cotidiano, e graças a Deus, coisas boas, né, da minha infância, adolescência. E aí encontrei essa rapaziada maravilhosa, e que compartilharam esse sonho de fazer esse trabalho. Tem música, tem uma música que a gente vai tocar aqui, que já tem quase 20 anos. Então, quer dizer, eu já estou compondo há muito tempo, e guardando. Componho direitinho, monto o arranjo direitinho e guardo. Aí, um dia... acontece, graças a Deus aconteceu. Graças a Deus. Graças a Deus. Olha, aproveita então e apresenta para o nosso internauta, ali no pandeiro, é o... No pandeiro, o grande Donizete. Donizete Fernandes. Obrigado, Donizete. Aqui no violão de sete cordas, Lau Silva.
Mais conhecido como Chico Xavier, é isso? É, para quem precisar de um passe, hoje é o momento. Chico Xavier está aqui com a gente. As brincadeiras com esse grande amigo, Lau. Aqui o Fernando Henrique Pereira, grande cavaquinista, grande maestro aí do Conjunto Retratos. Maravilha. No bandolim, o cérebro, Alex. Aí, ah, quer dizer que esse, você é o Pink e ele é o cérebro do grupo aí. Quem que é Pink? Eu não... É um desenho que tem, é uma animação. Fiquei com medo, Pink é cor de rosa. Não, você... não precisa ficar com medo. Sei. Então, nesse sentido. E é muito, muito, muito legal, e assim, porque o cérebro é o que comanda todas as histórias lá. Mas o Alex tem essa cara mesmo de administrador, não tem? Ele tem, ele é um cara muito sensato. E assim, o CD, a organização dele foi crucial para acontecer, né? O CD, ele é um cara bem organizado e a gente às vezes coordenou os ensaios. Às vezes dá aquela moleza, você não quer ensaiar? Ele, não, vamos ensaiar, pôs todo mundo para ensaiar. Aí o CD saiu, deu tudo certo. Maravilha, e assim... o choro, né? É um gênero da nossa música que seria o mais tipicamente brasileiro mesmo, né? Eu acho que o que menos sofreu influências europeias, africanas. Vou deixar o Alex falar sobre isso. O choro, ele é originário mesmo daqui ou vocês têm a influência do jazz, provavelmente? Não, então o choro, ele é 100% nacional. É a música do Brasil. Ele surgiu lá na segunda metade já do século XIX. Sim. Né? Existe até controvérsia sobre como que surgiu o choro. Alguns dizem que eram os choromeleiros, como eles chamaram. Outros, através de uma das hipóteses também, por causa das baixarias do violão que deixava a música mais chorosa. Né? Então, existe pelo menos umas duas ou três... ideias de como que surgiu o gênero, né? Mas há muitos estudos ainda hoje, né? Sendo realizados para fazer uma pesquisa. É que realmente é difícil também saber, né? Se houve mesmo uma influência. Tem pesquisadores que diz que o choro teve influência do jazz norte-americano, porque a base do choro também é o improviso, né? É que o choro vem livres, antes do jazz. Antes do jazz começar a acontecer, já tinha. Já tinha as formações. Por exemplo, Joaquim Calado, né, considerado o pai do choro. O pai do choro. O pai do choro. Ele é de segunda metade do século XIX. Pois é, o período tocava colonial choro. Ainda, né? O Brasil verdade. Se encontrava, né? Maravilha. Então, se é que temos uma identidade musical no país, essa identidade é o choro, então. Ah, sem dúvida. Aí o Marcelo falou desse trabalho aqui. É importante dizer como é que a coisa surgiu, né? E que sem administrar, você falou administrador, né? Mas eu sou um camarada que sou ligado à logística. Então acho que a logística é fundamental para que as coisas aconteçam. Então nós colocamos pra tudo como meta, na vida, né? Sem dúvida. Você vai fazer um bolo, tem que ter logística. Claro. Senão claro. Ele não sai. E quando chegou no ano de 2012, programamos para sair CD em 2013. Falei assim, ó, em 2013 esse disco vai sair. No dia 19 de dezembro recebemos as caixas com o CD em casa, né, Marcelo? Maravilha. Né? É uma produção totalmente independente, Totalmente né? independente. Vocês gravaram aqui em São Paulo? Aqui em São Paulo tivemos 11 convidados nesse CD. Olha que maravilha. 11 convidados, então, os internautas que estiverem interessados, alguém estiver interessado no CD, nós temos lá piano... Luciano Ruas, Cavaquinho, participação do Gustavo Cândido, Isaías do Bandolim, conseguimos trazer o Isaías, um dos maiores mestres aqui do choro. Colocamos violino, colocamos Jefferson Santiago lá no violino. Esse pessoal todo de São Paulo, esses convidados todos, ou vocês Tem convidaram um convidado carioca. Tá, o flautista que está participando desse disco é o Leonardo Miranda, lá do Rio de Janeiro. Maravilha. Flautista. E para o internauta adquirir o CD, como faz? Pode mandar um e-mail. Mandar um e-mail para conjunto.retratos@gmail.com. conjunto.retratos@gmail.com. O internauta vai receber em casa o disco. Maravilha. Tá? Em qualquer lugar do Brasil. Muito bom, muito bom. Então, o coração verde e amarelo. O internauta é através do e-mail... conjunto.retratos@gmail.com. Facinho, internauta. Muito fácil. E vocês estão na estrada aí fazendo shows com o CD?
É, o CD foi lançado em dezembro. E até agora nós não tivemos a oportunidade de apresentar as músicas desse disco. Oh. Mas foi uma, não por uma questão de, oportunidade. Agora. Exatamente, é a primeira, apresentação referente ao disco. Que bacana. Então nós conseguimos no ano de... esse ano aqui já apresentamos algumas vezes uma ou outra música, mas ainda não fizemos lançamento. E o CD já está esgotando. Maravilha. Sem nenhum lançamento, mas é porque já estava sendo esperado. O Conjunto Retratos, o grupo do qual eu faço parte, já tem pouco mais de 7 anos. Né? Então, as pessoas estão esperando mesmo o disco. Aí surgiu a oportunidade de fazer com as músicas do Marcelo. Já não, né, Marcelo? Já a gente já se conhece há uns 7 anos. Verdade, é. Isso, e eu conheço o Marcelo já há muito tempo. Ele já havia me apresentado algumas músicas, só que agora resolvemos fazer para valer o disco. E as 16 faixas é só choro mesmo, né? Tem um dobrado. Tem um dobrado. O último é um dobrado. Tá aí uma coisa bacana. Aquele dobrado militar, explica, lembra? Explica para o nosso internauta a diferença do dobrado e do choro, Marcelo. O dobrado é um ritmo usado muito em bandas marciais e militares. É uma música de marcha. Né? Você conhece o Cisne Branco? Sim. Aquela, a canção do marinheiro? Sim, sim. É um dobrado. Olha, certo? Maravilha. É mais ou menos aquele andamento. E como eu cresci no meio da banda de música, que para mim é a maior escola de música que existe, nos meus idos lá de 89, 88... As bandas que tocam nos coretos das cidades do interior, Eu toquei numa dessa, oito anos. O saudoso maestro Geraldo foi onde aprendi os primeiros fundamentos, né, da teoria musical, e onde comecei a conhecer gêneros de música que eu não conhecia, o maxixe, o próprio choro, né? O dobrado era o principal, a banda tocava muitos dobrados, e eu me familiarizei com esse ritmo, e é um ritmo que eu também componho. Em cima, gosto muito, ouço muito. Maravilha, hein? E no Brasil, essas coisas estão precisando voltar. Urgente. É. O choro, a bossa nova, o dobrado. Tá, eu acho que passou da hora já, né? E o dobrado? Começar a se resgatar músicas, né? Viu, Marta? E o dobrado, como choro, genuinamente brasileiro. Sem nenhuma influência, até onde se sabe, de Estados Unidos. De nada. É, brasileiro. Ok, vamos escutar mais vocês, por favor. Vamos. Agora nós vamos fazer aqui um choro lindíssimo. Eu já conheci esse choro do Marcelo, que ele fez em homenagem à cidade de Bauru. Olha, que fez assim, em homenagem à cidade de Bauru. Esse choro chama-se Saudades de Bauru. Né? Vamos lá então, Dori. Vamos ouvir então e vamos oferecer a toda a galera de Bauru, aí, a cidade de Bauru, quem estiver nos vendo aí da Esquina da Cultura, né? Cidade Sem Limites, de Bauru. Essa música é para a cidade de Bauru, para vocês que moram aí. Então, vamos lá, vamos ouvir. Thank you.
experiência realmente fantástico, né? Tá muito, muito. Na verdade, o pessoal sempre me pergunta assim, se você foi criado em Garça, que é uma cidade também maravilhosa do interior, por que que você fez uma música para Bauru? Só que assim, na vida da gente, nem sempre o lugar que a gente está é o que nos oferece as grandes oportunidades de que a gente precisa. Você claro. Sabe disso como ninguém, claro. No meio musical. E Bauru, para mim, foi aquela luz lá no fim do túnel, né? Porque onde eu estava, não tinha alguma coisa, um grupo que tocasse jazz, não havia um grupo que se reunisse para se apresentar em alguns lugares. Enfim, várias dificuldades. Em Bauru você encontrou. Em Bauru, que é uma cidade grande, onde eu fui cursar a faculdade de música, conheci vários músicos maravilhosos que aprendi muita coisa com eles também, apenas os observando e também tendo aula na universidade, né, que eu cursei. E essa cidade marcou bastante a minha vida. E os amigos que eu fiz lá também são incomparáveis, né? São inesquecíveis. Maravilhoso. Mais do que homenageada. Eu vou pedir licença para vocês só um minutinho, mas eu tenho que falar da minha querida Sua Majestade. www.suamajestade.com.br. Você precisa transportar a sua carga para qualquer município do Nordeste. Qualquer município é com a Sua Majestade. Sua Majestade é excelência em segurança e sua carga vai chegar também na hora exata. Pontualidade e segurança é com a Sua Majestade, transportadora, logística, armazenamento, enfim. Precisou transportar carga? É com a Sua Majestade. www.suamajestade.com.br. Fale com a Cristina, com o Ricardo, enfim. Tá aí. Anota, internauta. www.suamajestade.com.br. Transporte da sua carga com segurança para qualquer município do Nordeste. Meninos, infelizmente nós estamos no final do programa e eu quero mais uma vez parabenizá-los pelo trabalho, pelo resgate do choro, que é um gênero que, segundo vocês, totalmente nacional, há controvérsias, porém, que vocês possam trazer esse trabalho cada dia para cada espaço que houver, que vocês possam levar isso para as pessoas. Ah, com certeza. Eu só vou fazer até um complemento dentro do que você disse, que é realmente, há controvérsias, mas as controvérsias são na forma de tocar. Hoje se misturou realmente muitos elementos do jazz, mas a origem dele, qualquer um, eu até desafio essa pesquisa, mas ele é nacional. Nacional? É nacional. Né? Então, nacional, está presente, tem muita brasilidade nisso tudo. Um trabalho igual esse, ele não se faz sem amizade. Aliás, o primeiro livro de choro, que foi feito com o apelido dele, era Animal, Alexandre Gonçalves Pinto, certo. No início do século XX, ele, a palavra amigo e amizade, ela aparece mais de 270 vezes. Então, que talvez, maravilha. É interessante. Então, talvez, o Alexandre Gonçalves Pinto queria deixar um recado para nós de que a amizade é importante dentro de quando você vai fazer qualquer trabalho de música instrumental, né? E o CD é um exemplo disso. E eu acho que quem avisa, amigo é. Mas, com certeza. E a música, claro, seja ela qualquer gênero, é um fator, é um elemento que agrega mesmo, não tem jeito, né? Sem dúvida. E é uma delícia você tocar com outros músicos, vocês estão de parabéns. E, aliás, Alex, você me emocionou muito, porque me fez lembrar meu avô, que tocava bandolim muito bem, muito bem. Que bom, e eu lembro quando eu era criança e eu ficava ali babando ele tocando, e eu, nossa, como ele consegue tocar instrumento tão bem? E aí você me lembrou essa figura tão importante na minha vida, que foi meu avô. Que bom. Obrigada. Isso é importante. Eu que agradeço. Muito obrigado. Você me trouxe essa lembrança tão, tão maravilhosa da minha infância. Legal, viu? Muito obrigado. E, bom, galera, eu quero que vocês encerrem o programa. Antes, quero me despedir do internauta, agradecendo que vocês estão aí conosco, aí comigo, com a Flix TV e com a Esquina da Cultura. Lembrando que sábado que vem estamos de volta aqui às 14 horas. E eu queria que vocês encerrassem com mais uma música. Maravilha. Tá? Então nós vamos à nossa última música, Marcelo fez em homenagem ao Charles da Flauta. Okay. Charles da Flauta, né, está em processo de recuperação. Isso há 20 anos atrás, quando ele foi visitar a cidade de Garça. Né? Então, isso. Esse choro, talvez foi o primeiro seu choro? Seu primeiro choro?
Primeiro choro, ele apareceu assim, o Marcelo me entregou a partitura. Falei assim, Marcelo, tá pronto o choro. Passamos assim, na primeira ele saiu. Então, chama-se um choro. Um choro? Um choro. Então tá, internauta, então, vamos encerrar aqui. Eu quero agradecer de novo a presença de vocês, o Marcelo de Souza, que já é aqui o pratinha da casa, né, do Esquina da Cultura. Obrigado, Marta. E como sempre, você também é passeando por todos os gêneros, grande músico, todos vocês. Marcelo, você e as suas iniciativas sempre tão maravilhosas. A gente está sempre inserindo em coisas boas. Né? E em breve vamos estar de novo aqui no seu programa com a Medical Bossa Band. Ah, com certeza. Novamente, vamos de choro. Vamos receber vocês. E obrigada mais uma vez, internauta. Até semana que vem. Beijos. Fui, fiquem com o Marcelo de Souza e o grupo Retratos, encerrando o Esquina da Cultura de hoje. Tchau, até lá. Boa semana a todos. Bom feriado, boa Páscoa. Beijo.